extremamente controversas, covardes, inaceitáveis. E se eu tivesse lá nessa grande conquista, eu já tinha te chamado na chincha e colocado todos esses fatos na sua cara. Vamos rever o momento, então? Solta lá, ô Leleque. Não fale que é um personagem. Me respeite como ator. Me respeite! Você pode gritar com mulher também. Grito! Gente, eu posso, Geni? Eu gritei. Aí, esse é o momento. Você me respeite. E aí ele vai pra cima, ó. Agora, ó. Olha a cara que ela faz. E tem o vídeo dela falando como ela se sentiu, né, Leque? É, porque é uma coisa, né, uma pessoa que foi ali quase agredida, foi humilhada psicologicamente, foi torturada psicologicamente, porque ela não tem nem voz ali numa potência para combatê-lo ali verbalmente. Então ela fala baixo e ele sai gritando com um megafone na cara dela. Né? Então já fica uma discussão desproporcional, como disse o nosso querido Felipe Vilas Boas, o policial. E aí tem todo o sentimento dela, porque depois que passa essa adrenalina, na hora a pessoa fica até sem reação. Você vê que ela fica, gente, será que, né, aconteceu isso mesmo? A pessoa fica, né, ela se sente tão pressionada, tão oprimida ali, que ela não consegue nem ter uma reação imediata. Mas depois que o fato passa, a adrenalina baixa, aí vem a humilhação. É assim que as mulheres se sentem, né? Eu acredito que as mulheres se sentem no momento em que elas são oprimidas por homens. E várias mulheres do Brasil, do mundo, passam por essa situação. Isso aí não é um fato isolado, isso aí acontece todo dia, toda hora. E o pior, né? As mulheres são agredidas, são espancadas e são mortas. Essa que é a realidade. Né? Não vou levar para esse lado, porque o Fernando não chegaria a esse ponto. Mas esse tipo de, né, de opressão acontece a todo momento com as mulheres. Quando baixa a adrenalina, aí vem a humilhação. Aí ela relembra os fatos como eles foram, que na hora é uma sensação de paralisia. Gente, que é isso? Não tô acreditando que isso aconteceu. Depois ela vai puxando pela memória tudo o que aconteceu. Vem a humilhação, vem a frustração e vem o sentimento dela, que a gente vai saber exatamente qual foi agora. Solta lá, o Lelé que tá preparando aí no ponto. Enquanto isso, ó, tá no ponto já? Então vamos soltar aí, solta aí. Sem dormir, mesmo com tudo que aconteceu lá. Mas aconteceu pesado como aqui? Aconteceu muitas coisas pesadas a mim. Briga generalizada de um monte de gente e tal. Mas ninguém nunca fez isso comigo. Assim de falar na tua cara desse jeito? Nunca. Eu me senti muito invadida, me senti agredida. Psicologicamente, principalmente. Sim. Me senti coagida, me senti péssima. E eu tenho certeza que meu marido ainda não dormiu. De ele saber que eu tô assim. Tenho certeza absoluta que ele tá vendo isso. E eu fico mais preocupada ainda com ele. Com a minha mãe, com a minha irmã, meu pai, minha família vendo isso, sabe? Eu sei. A gente pensa muito neles. Eu penso muito neles. Tá aí, né? Se sentiu coagida, péssima. E foi exatamente o que aconteceu com ela. Ela foi coagida e depois vem todo o sentimento de impotência, né? Porque ela não poderia ter reagido ali à altura. Eu sei que tem mulheres que são mais explosivas, por exemplo, a MC Mari. Se ele faz isso com a MC Mari, é claro que ele já ia tomar ali um revide imediato. Mas isso é uma questão de personalidade, é uma questão, né, de uma pessoa que já tá mais preparada pro combate, mas não justifica e é inaceitável e sempre vai ser inaceitável um cara ter essas atitudes com mulheres, né? Não tem como eu separar agora, mas pra live da noite eu vou separar.